quando você liga ele faz um barulho horrível. Um barulho, parece que vai explodir. E observando, eu tô desmontando aqui, ó. Soltei já os parafusos para não ficar um vídeo muito extenso, para ajudar os colegas aí, pai de família, que a mulher da gente fica brava sem o micro-ondas, né? E é um defeito muito fácil de resolver. Quando o micro-ondas começa a fazer barulho, um barulho excessivo, muito alto, a peça que está com defeito é o magnetron aqui, ó. Ele está em curto. É essa peça aqui, ó, que eu tô com a chave de fenda aqui, ó. Ele fica zumbindo, faz um zumbido muito alto e não esquenta a comida aqui dentro, aqui, ó. Não esquenta.